A segunda fase do programa Inova Mais, de incentivo à economia verde, vai contar com quase 150 milhões de reais em investimentos. A Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, Embrapi, e o BNDES apresentaram a segunda fase do Inova Mais para representantes da indústria na sede da Fiesp, em São Paulo. O foco é em projetos nas áreas de bioeconomia florestal, novos combustíveis, economia circular, transformação digital, saúde, materiais avançados e defesa. A parceria com a Embrapi permite que o BNDES repasse recursos para a Embrapi, recursos não reembolsáveis, e a Embrapi, assim, com as suas unidades, façam projetos com as parcerias com as empresas e chegue de forma mais ágil e mais célere às empresas. Essa etapa do Inova Mais destina 145 milhões de reais em estímulos para soluções inovadoras, especialmente na indústria digital e sustentável, a indústria 4.0. Diferentemente de um financiamento comum, esses recursos são não reembolsáveis. As empresas não precisam devolver os valores recebidos. Tudo que traz a indústria 4.0 é fundamental para o desenvolvimento de qualquer país. Você ter uma indústria competitiva, produtiva e cada vez agregando mais valor ao negócio da empresa. Para o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, a reindustrialização brasileira é estratégica para reinserir o país como ator global relevante. Todos os países no mundo estão adotando políticas de fortalecimento de cadeias produtivas internas, para não ficar dependente de outras nações, dado o que aconteceu na Covid.